a todos, eu sou o Milton Leite. Gostaria de dizer que é uma alegria ter ao meu lado o grande comentarista Mauro Betting, complementando essa transmissão. E vou tentar não fazer feio, até porque você faz muito bonito, narra muito bem o jogo e vai narrar muitas emoções a partir de agora, Milton. Alô, amigos do futebol, este é o estádio San Siro em Milão. Opa, o jogo já começou e os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Meteu a bola para o cara correr. Lichtsteiner. Que beleza, que chute! Nessa o goleiro só olhou, não dava para ele não. Valeu a tentativa, foi uma bola com força que quase entrou. Quando esse contragolpe encaixa desse time, sai da frente e sai para o abraço. Uma equipe muito poderosa, muito forte, muito perigosa. Tomou a bola na hora certa. Que maravilha de jogada, espetacular o drible. Benatia mandou a bola para frente. Ele tentou fazer tudo sozinho e acabou perdendo a bola. Tentou a bola enfiada. Olha aí, uma grande chance agora. Cortou com a pontinha da chuteira. Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. O jogo está parado, marcado o impedimento. Olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Khedira. Verratti. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Verratti abriu tudo na direita. Agora é com Ronaldo. Tentou ali por entre os adversários. Jogou a bola lá pela ponta. Toque pelo alto. Abriu na ponta. Lá vai ela pela lateral. E lá vem ela. Ronaldo! Simplicidade muitas vezes resolve melhor. Se entra, aí é seu gol do ano. Que bela jogada. Lá vem Morata. Asa boa. Jogada pela lateral. E ele recebe em boa posição na ponta. Bola na área. Do jeito que deu, ele rebateu. Procurando opções para o passe. Royce. Armaram a jogada pela direita. Agora tem que fazer chegar ali, na área. Recebeu em boa posição. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Que categoria no passe. Morata. A metida de bola. Agora é com o Maradona. Khedira. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Abriu na ponta. Verratti. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Iniesta faz um longo lançamento. Tentou achar espaço ali na ponta. E ele chega para fazer o corte. Verratti. Royce. Bola enfiada entre a marcação. Meteu a bola para o cara correr. Tentou chegar. Vai dar. Não deu. Faltou um pouquinho só.
passou ali, pertinho da bandeirinha. Lá vem a bola para dentro da área. Jogada pela lateral. Neymar, bola para ele na lateral. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Rakitic tentou ali por entre os adversários. Foi para a disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Acabou o primeiro tempo. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Vai começar outra vez. Corinthians jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Mas tá jogando direitinho. Alex Teixeira. Lá vem Morata. Olha só que grande arrancada. Morata. A trave salvou. Recuperou a bola de novo. Passe para frente. Espetáculo de lançamento, hein? Neymar. Iniesta. Neymar. Vem o passe. Belo passe. Ronaldo. Ronaldo. Rakitic. Alex Teixeira jogou a bola lá pela ponta. Agora é com Maradona. Maradona cruza e ele aparece para o corte. Mandou a bola para o ataque. Um lançamento comprido do lado do campo. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Morata. Alex Vidal vai tentar levar o time para o ataque, hein? Opa, que belo lançamento. Que belo lançamento. Foi bem no lance e fez o corte. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. A metida de bola. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Tentou o passe. Será que alguém chega? Godin está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Vamos ver como o time se comporta após esta substituição.
Rakitić. Agora o chute saiu fraquinho, fraquinho. Agora é com o Ronaldo. Rakitić. Morata. Chegou junto, conseguiu o rolo para a bola. Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. Tentou o companheiro mais adiantado. Tentou a bola enfiada. A posição é muito boa. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. Lichtsteiner, vem o passe. Tentou o passe, será que alguém chega? Foi bem na defesa, foi muito bem. O goleirão mandou lá pra frente. Azamoa, passou pra frente. Jogo empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo pra cima e abrir a defesa lá atrás? Jogada pela lateral. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Apareceu bem na hora. Gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Que espetáculo de lançamento. A solidez defensiva está nos números aqui hoje. É, Milton, mas você precisa estar atento porque você pode gerar novos problemas recuando tanto assim. Como quais, hein, Mauro? Hamilton, chute de meia distância, de longa distância, até tiro de meta. Fica tudo dentro da área, às vezes o goleiro nem vê a bola. Então se atrai o adversário, é sempre um perigo. Marca um pouquinho mais à frente. A metida de bola. Chegou rasgando por baixo, não jogo quis nem empatado, saber. Perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo pra cima e abrir a defesa lá atrás? Que grande bola metida ali pela ponta. Toda dele. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Bola enfiada. Morata. Gol! Será que esse foi o gol da vitória? É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Acabou o jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Algum comentário sobre a partida de hoje? Não é a estratégia mais ofensiva, mais bonita de se ver, mas enfim, tá dando certo. É não tomar gol e se der para fazer, beleza. Todo mundo indo para casa, nós também vamos tomar aqui o nosso rumo, vamos embora, até porque hoje a pizza é por conta de Mauro Betting.